Sou uma nuvem hoje. Howdy, partner. Howdy, partner. Para pa pa pa. Para pa pa para pa pa. Dora Guerreiro 1, round 3. Bem-vindo, Dora Guerreiro 1. Disse: Olá. Olá, eu sou uma nuvem. É, por que que tá sem áudio? Alô, alô. Ué? Por que que tá sem áudio? Meu som tá saindo aí, mãe? Minha voz? Não? Oi, tudo jóia? Hoje esse negócio resolveu morrer? Sério? Alô, alô? Está me ouvindo? Eu não consigo ouvir o jogo. Tá sem áudio pra mim. O microfone tá funcionando, mas o áudio do jogo não. Show. Ai, puta que pariu. O áudio tava no máximo agora. Eu dei essa saída e voltei. E ele veio com tudo, assim. Eu tô meio. Ah! Tomei uma música na orelha. Desculpa pelo palavrão, tá? É que não teve como expressar. Então, esse jogo aqui é o jogo da nuvem. Você joga com uma nuvenzinha. Aí o seu objetivo é sacanear as pessoas. Anahoy! Esse é o tipo de jogo que a Anahoy gostaria de jogar.
Não, na verdade o objetivo do jogo é sacanear os humanos. Olha lá, mandei um. Caiu um. Cadê? Não, cadê o outro que é o raio? Aqui. É que agora eu ganhei neve. Não lembro se tem tempo, porque faz muito tempo que eu. Não lembro se tem tempo, porque faz tempo que eu não jogo. Acho que não. Eu lancei os humanos no paraíso, no precipício. Putz, quase matei um humano ali. Lup, tchau. Lup. Vai, filho, vai embora. Ah, dá pra eu fazer isso. Ah, só vou jogar a neve aqui. Tem umas telas que são muito difíceis, viu? Acertou o golaço. Olha lá, consegui, lancei todos. Aí você desbloqueia esses adornos, que eu não sei onde. Eu não lembro agora como é que faz para acessar esses adornos. Que você vai vestindo na sua nuvem. Deixa eu ver se é. Ah, é o quadradinho. Ó, aí você tem os adornos pra você pôr na nuvem, ó. Eu tenho vários chapéus. Mas eu gosto de deixar ela com a cartola. Você pode deixar sem também. Acessórios. Mas tem vários também. Mas eu gosto da guitarrinha porque parece um slash. Aí nuvem presta a chover. Nuvem durante o pôr do sol. Nuvem verde? Por que não? O que você tem com isso? Tá vendo? Eu gosto dela branquinha mesmo. Sou uma nuvem básica. E assim, é que eu já tô quase no final do jogo. Porque o jogo, na verdade, é um avô contando a história da nuvem pro neto. O nome da nuvem é Nublado. Peraí, tinha rosto ali. Vou voltar lá, peraí. Ah, é, dá pra mudar o. Eu não sei usar isso aqui, gente. Isso aqui deve funcionar melhor com o mouse, tá? E agora minha nuvem tem um coisa ali, tem um. Não quero ela com cara. Eu quero ela assim mesmo, sinistra. Aí vamos sair daqui, vai. Estraguei a música. Deixa eu ver aqui. Apaguei a vela. Fazendo caos, né? Ah, o meu quadro. Esse quadro aqui eu pintei agora há pouco. Vamos sair daqui, vamos jogar. É um jogo bem bobinho, sabe, gente? Fazia muito tempo que eu não jogava e hoje a live tem que ser rápida. Sapólimos. O segundo, estou em uma grande encrenca. Não posso ser. O sapo tem rede social, tá, gente? Não posso ser visto beijando humanos. Sabe quantos seguidores eu perderia? E quem mandou o nublado aí foi o primo desse sapo que viu na timeline. Que o sapinho aí tá com problemas. O que é pra fazer? Ah, tem que eliminar assim, né? Pronto.
Vixe Maria, esse cantinho aqui vai ser difícil pra mim, porque fica bem em cima da tarja do... Não, e assim, tem... Do Twitch TV. E assim, tem umas situações que são muito bizarras, sabe? Teve um que era na escolinha, você tem que molhar todas as crianças. Eu falei pra Ana Roy que não tinha tempo, curiosamente esse aqui tem tempo. Caramba! Literalmente tive que apagar a pessoa. Não, não vai beijar meu sapo. Eu tô confundindo. Eu tô apertando o botão do raio. Ah, tá bom, é ficar batendo recorde nisso aí, tá. Tô afim, não. Achei muito tenso isso aí, eu quero só me divertir. Porque você pode voltar e jogar as telas de novo, tá? Foi, bobô? Tá achando sua comida? Deixa eu ver, ajude uma criança em um trenó até chegar à lagoa. Enterre ferramentas na neve antes do vovô encontrá-las. Destrua uma parada de ônibus. Bing Cortana. Audi Partner. Bem-vindo. Destrua... Ei, Cortana! Abrir o... Ei, Cortana! Tocar uma música. Destrua uma parada de ônibus, ajude a alienígena de volta à sua nave escondida, encha todas as chaminés com neve. Que saudades da Cortana, eu tinha o Windows Phone, gente, eu era tão feliz. Cadê a criança? Eu tenho que ajudar a criança. É, a criança, eu não lembro mais. Ajude uma criança em trenó a chegar até a lagoa. Ah, tá. Peraí, cadê a lagoa? Eu não sei nem onde tá a lagoa. Não tem mapa, tá? Ponto de ônibus, peraí. Não. Vou destruir o ponto de ônibus. Ah, lagoa. Ah, já sei como é que eu vou destruir o ponto de ônibus. Eu vou fazer um carro escorregar pra cá. É assim que eu vou fazer esse negócio acontecer. Jogar criança na lagoa é muita maldade, né, gente? Olha lá, ó, destruiu, olha lá. As pessoas pegando fogo. Agora vai ficar capotando o carro lá o tempo todo. Aí você fica aqui em cima da água e a água... Oh, droga. O raio destrói. Tá, entendi. Vamos ver se eu consigo fazer essa criança escorregar e morrer lá. Vamos ver, vem vindo a criança.
Foi? Criança foi. Já era criança, deixa eu ver. Entregue as ferramentas antes do vovô. Ajude o alienígena a voltar a sua nave. Ah. Cadê o alienígena? Alienígena, bom, a nave tá aqui. Cadê o ET? Nossa! Ah, aqui é o negócio do vovô. Não vai achar essas ferramentas não, velho. Sorry. Maldade, por Deus. Mas esse jogo é legal porque você faz várias maldades. Congelei o vovô, pera aí. Ah, o vovô tá fora de ação ali. Onde é que era? A lagoa mesmo? Ai, meu Deus do céu. Gente, me perdi. Ah, isso aqui é o modo foto. Peraí, sai. Sai! Cadê a água? Isso aqui é o quê? Essas fumaças aqui, você pode pegar alguma coisa. SCP. O alien tá por aqui, desse SCP aí. Mas, gente, cadê a lagoa? Ah, nossa, a lagoa tava aqui. Sou uma pessoa que depende muito dos mapas. Cadê as ferramentas do vovô? Acabando com a vida dos velhos, do idoso, né? Ah, ainda tem ferramenta espalhada aqui? Mais ferramenta aqui. Logo, você está equivocado. Eu enterrei tudo. Ah, os carros ali capotaram. Cadê o... Encha todas as chaminés com neve. Tá, isso é fácil. Quase matei o velho. Esse aqui é o ET? O ET aqui. Olha esse CP aí, vocês que assistem o Mundo Freak. Olha o meu zoinho do ET vermelho. Que bonitinho. Já era aqui. Vou ter que quicando esse ET agora. Tia Maria, o ET ficou num lugar muito ruim. Apagar isso aqui, senão vai pegar fogo na árvore. Na árvore, na casa. Vai, ET! Vingança. Vai, ET! Eu não vou conseguir fazer essa tela por causa do ET maldito aqui. Do ET e do vovô. Você perdeu o ET, menina. Tem um ET aqui nessa tela. Ó, da casinha eu consegui cumprir. Pegando água. Cadê o ET? O ET tá aqui, ó. Eu tenho que fazer o ET ir pra nave dele. Só que infelizmente o ET virou uma bola de... tá numa bolinha de neve. Aí tem que ficar
dando raio no ET pro ET andar. Vai, ET. Sai, árvore. Ah, ele explodiu o carro. Espero que o cara ali tenha seguro. Não, bateu no veio. Ai, que ódio. Ai. Pera, por que que os carros estão capotando aqui? Ah, tá. Vai, vai, aí, tá indo. Vai. Não, não volta! O ET faz um barulhinho. Ai. Vou empurrar a cama. Não. Peraí. Ai, chutei a mesa agora. Puta merda. Quase que voa o monitor, voa tudo. Deus do céu, vai. Boa! Aí. Não, vem pra cá. Desce! Ô, sofrência. Perdi ele. Cadê ele? Aqui é ter dos inferno. Maldito ET. Anda. ET, mas... Misericórdia, vai. Aê. É futebol de ET, né? Raio bom, né? Na verdade. Deus, mas tá difícil aqui, né? Ah, quer saber? Tem a bicicleta do, ali do lado do, do negócio do ET. Cadê o ET? Oxi! Sumiu! Onde foi? Ah, tá aqui. Ah, deixa eu recomeçar isso aqui, porque tá difícil. Ah, desbloqueei já o próximo nível. Depois eu volto nesse do ET aí. Meu Deus, coisa terrível. Cidade montanha. Ah, fiz 3 estrelinhas. Oi, papô! O que você veio fazer aqui? Cubra a entrada da garagem com neve. Ah. Ih, esse sujeito aqui não se abala, hein? Nossa, o cara é eficiente. Consegui. Esse foi fácil. Foi pra aliviar o outro nível. Ai, Michone! Meu Deus, a unha dela tá muito comprida. Ela me unhou aqui. Ela vai ter que cortar essas unhas dela. Cadê? Pra onde aqui? É um cachorrinho. Cachorro caramelo. E aí, o que eu vou fazer com o cachorro?
Ai, que bonitinho. Fazer o quê? Dá um biscoitinho pro cachorro? Que bonitinho. Eita, que coisinha fofinha. Só dá pra dar biscoito mesmo pro cachorro, olha lá. Acaricia o doguinho. Que bonitinho. Legal. Morto? Quem tá morto, será? Ixi Maria, será que tem zumbi agora? It can. Veio do céu. Nublado a nuvem. Ah, é o fim. Os créditos do jogo. Ficou sinistro. Erga um exército de mortos-vivos, guie pelo menos 5 zumbis para fora da cidade. Causa pelo menos 10 mil em danos materiais. Meu Deus. Como que eu vou? A pessoa tá pegando fogo, né? Esse jogo ele é muito engraçadinho. Depois eu vou jogar umas telas que eu já passei. A música tá muito boa. Praia, ó. Teste. Para-raios na mão? Carminha zumbi. Eu não achei os zumbis ainda, inclusive.
foi legal. Gente, mas essa cidade aqui é grande. Você achar os carros. Ah, a água. Eu tava economizando água aqui. Isso aqui é um zumbi? Guardinha. Ah, é, acho que eu vou chegar uns 10 mil. Isso aqui. Vai. Já explodiu o caminhão? Ué, não tinha um caminhão aqui? Será que eu sonhei no caminhão? Destruir o negócio, nem vi. Quantas questões. Ah, é o fim da tela aqui. Acho que não tem mais nada, né? Ah, o caminhãozinho da SWAT. Ah, consegui. Peguei os 10 mil. Mas eu não... O que foi? Oi, Nilda, tudo bom? Bem-vinda. Eu já sou uma nuvem tocando terror aqui. Acho que essa aqui é a última tela já. Eu tô conseguindo destruir as tumbas que eu... Faz parte do jogo, né? O que é isso aqui? É o que transforma a pessoa em zumbi? Será? Oh!
carro da polícia. Acabou o carro da polícia. Acabou isso aqui também. Vários estragos nesse cidadinho. Uma pessoa que não se entere. Guie pelo menos 5 zumbis pela cidade. Erca o exército de mortos-vivos. Eu não sei se eu tô fazendo zumbi ou não. Olha, mais um carro de polícia aqui. Vai embora, carro de polícia. Bum! É divertido explodir os carrinhos. No joguinho, tá, gente? Não façam isso de verdade que não vai ser legal. Vocês podem tomar um tiro. Deixa eu absorver aqui. Mas tá, e aí? Eu vim pra cá, beleza. Achei que transformava aqui no cemitério. Oxi, pera aí, apareceu um zumbi. Como é que eu... Ai, algumas tumbas. Vambora, galera! Vem. Um exército de zumbi. Ah, eles vêm seguindo. Então vamos. Eles transformam. Gato amarelo, tudo bom com você? É, você quer minha cadeira, gato amarelo? Pegar essas pessoas aí, vai zumbi. É legal comandar um exército de zumbi. Vamos cuidar com esses policiais aí de Jardim. Pega. Fazer mais esse aqui só e eu vou parar, tá, gente? Que eu preciso fazer um monte de coisa ainda. Remova todos os blocos, não perca a bola. Nossa senhora. Pera aí. Ah, meu Deus do céu. Ah, perdi. Ah, entendi agora.
Ah! Perdi. Ah, droga. Meu, é difícil isso aqui. Você tem que impedir ela de entrar na caçapa com um raio. Calma, gato. Ah, tem comida lá pra você que eu sei. Não mente não. Você quer o seu colchãozinho, sua caminha? Você quer nanar aqui? Meu Deus! Consegui, mas... É, foi difícil. Eu não vou tentar de novo por causa de um boné. Mas é isso, gente. Por hoje é só. Tem mais? Nossa, tem bastante coisa ainda pra fazer nesse jogo, olha. Comprido. Não acaba mais isso aqui. Eu achei que eu já tava no final. Nossa, é muito longo. Meu Deus. Xilani, vou chamar de Xilani, Oxilani, não sei. Tô no fim da live hoje, viu? Obrigadão pela presença, mas por hoje é só. Pegar fogo no vídeo. Olha que maldoso. Coitada das ovelhas. É isso, gente. Obrigadão pela presença. Deixa eu ir que eu tenho que fazer um monte de coisa. Tenho meia hora só pra fazer as coisas que eu tenho que fazer. Beijão pra todo mundo. Obrigada, Yuri. Obrigada, obrigada Nilda. Obrigada, Kishilani. Obrigada, Dora Guerreiro. Obrigada, Ana Roy. É o tipo de jogo que você ia gostar. E obrigada, Dora Guerreiro. Fui!